here. I think I stay. Look. HD Brown can be there. HD Brown can be there. Yes, six damage. From here. You guys come back? Lumi. Lumi. I'm here. I'm first. Ash here. Maybe he die. I would. I wanna keep chasing. I can. Go Leona. No flash. We flash. Yeah, I have a ghost. Ice roll. Nice. Tô aqui, caca, caralho, porra. Leona, Bia, Gogo, embora. She's alone. No flash, Weiser. Enemy going. Nice. We need to fight here. I look to B. Look to B. I look to B. 2 seconds for me. 2 seconds. I'll bet. Can't. I'm dead. Hello. No cleanse this guy. Nice, guys. Yeah. Go to Hui. Yeah. Look my position. No range. Arrow. I can go now. Look front. I'm going now, I position TF. Yeah. TF. I look TF. Try to get Piego reset. Okay, look Ash after. I'm really far, okay. I hit Piego. I kill him. I have flash. Guys, I'm too low. I hit. One more. He's dead. Just get away, man. I'll go base. I'm gonna force this guy. No cleans. I'm going to. I would. Look, Leona. Nice, Taita. Barão. Calma, que é como nos velhos tempos, papai. Tamo junto, viu? 10 second flash. Guys, I will look TP now. Okay. It's 10 second flash. I look TP. Wait now. QSS. I die. I can go now. We can even die. No flash, Varus. Calma tu também, Brunão. Calma tu também, que o pai tá... Viego. O pai tá atirador, caralho. Ele deu WR na cara e ele encostou na parede. Tomou dormindo de queda ele. Que eu e voltar. Ele tá louco. Peguei Xinzão. Vai indo Xinzão. Mata Xinzão. Tá bom, tá ganha aqui. Tá ali sem combo. Xinzão. Xinzão tá red. Tem buff trigo. Olha a Thalia, tá olhando a Thalia? Pode ir. Thalia sem flash, guys. Lulu, pode ir na Thalia. Thalia morta, boa, guys. Boa. Flash do Lulu, flash passante. Quebra mid. E fica meio que split o segundo. Keep tade. Fight. É, dou tower. Guys, tem o zero top. Let's be fast here. Eu vou matar aqui, vou dar beta. Maybe kill, chill. No place. He's dead. No flash. Let's dead. Nice. So good, guys. Oh, we can save you any, guys. Nice, guys. They're on house. Lucian so low. Yeah, he's only. Yeah, just guys. Can get out. Baixa no X-Al. Flash X-Al. Boa, Natalia. Tá sem flash. Tá listonada. Boa. Tá morta. Zeri, caçante. Caçante. Mata o X-Al, guys. Eu não morro. Olha Zeri. X-Al, guys. Tá bom, guys. Senti. Barão. Vou puxar a mid aqui. I'm ready. Look, go in, Sejone. Look, Renekton. Renekton flash on me. X-Al. Ajuda o caçante. Sai, tá GG. Vou matar aqui. Buff em 3. Tô olhando a Thalia. Tô. Tem buff. Não vai, Trigo. Só se ela vir. Bolha. Só se ela vir. Eu vou te cobrar full. Não dá GG ainda, guys. Dá GG, guys. Bate Nexus. Deixa o Shine lá, bate Nexus. Calma aí, eu vou matar o cara. Pera. Nexus. TP. Bora, eu tapo aí da GG. Boa, guys! Nice, guys. Boa! Me dá pé aqui e eu vou? Não precisa de G. Deixa pra mim. Boa, guys. Boa, nice. O mid tá frisado, tá? Peguei. Tá de boa. Primeiro. Ele não tem gancho. Tô fightando aqui. Eu tenho o Shin. Mata Shin. Kennen tá aqui no top. Olha sim. Consegue vir? Não consigo. Cuidado. Volta. Eu morri pro Kennen, tá? Sim. Esse Arauto já é nosso, tá? Você abre o bot, né, Yups? Abre. Tá. Ele só cai com o TP, olha tá? Olha isso aqui, meu ult. Ó, no Yone, ele tá sem ult, Febs. Ó, os caras viraram aqui. Eu tô te vendo, Febs. Matei ele, Febs. Já matou. Tô tapando também, guys. Morreu? Olha o Ziggs. Ele tem flash, Febs. Flashou? Tu consegue matar ele? Eu vou nele. Eu consigo pegar ele já. Vou perma nele. Tá. Já mata já. Puxa a bot, Brance. Vou puxar.
O Gragas tá aqui só, tá? Esse Drake é nosso, hein, guys? Sim, é pra ser. Eu vou dar cara full neles aqui. Alguém vem bot, mano? Vai matar a Leona, vai matar a Leona. Eu vou ignorar a Leona. Tá. Joga pra frente. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Mata o Yone, Febs. Consegue? Ele tá sem ult. Vai em geral, geral. Yone não flash, Yone não flash. Vai Yone. Mata Yone. Não deixa esse cara sair? Não deixa. Mata ele. Depois eu volto pra Wave, mano. Sim. Consegue pegar? Consegue matar ele. Não dá, guys. Isso é copo. Vem gap. Tá, vai batendo. Ó, dei a barrigada nesse cara. Olha Ash. Peguei. Estudei. Matou, boa. Torre. Dá pra dar GG? Dá. Ó, morri pra torre, tá? Torre. Eles nasceram. Não é GG. Eu vou nascer agora. Tô te vendo. Tô parando o Ziggs, parei o Ziggs. Mata o Ziggs. Nice, hein? Relaxa. Me ajuda? Eu tenho W3. Se ele vier, ele morre. Ele não foi lá, olha, rila. Se ele vier em mim. Ele não dá GG, não, guys, calma. Só rila. Tá, Drake em 50 e o Nexus tá up. Nossa senhora. Caralho, mano. Ele quebra a mid. O Feb só não dá. Olha meu TP atrás, sim, não dá sim, não. Sim. Tá vendo. Salvamos. Solta, Bren. O XL separou. O CJ? Olha o Ziggs. Me cancelou, tô o Dragas. O Ziggs vai morrer. Só mata o Ziggs. Yone. Joga. É só o Cork. Vem comigo. Vem comigo, caralho. Bora. Bora 5 Diego da próxima, caralho. Bora 5 Diego da próxima. Você é pequeno, Ed. Você é pequeno, respeito, moleque. Respeita o meu mid laner. A gente não conseguiu mostrar na câmera o que vocês fizeram agora no finalzinho do jogo. O que você tava fazendo? Aprendi com o Dudão. Oh. We lose that. Look. We can. Pop low. Pop no flash. We can fight. 10 seconds, my E. Come. We can't go. I'm back. I'll go here. Safe. Vai saindo. Eu vou saindo aqui. O Puro tá nice, a gente pegou o first blood, né? Boa. Nice. Bate nesse cara. Tô olhando. Bate nesse cara. Eu vou dar B aqui. Sem flash, Skarner. Boa. Tô te dando hover aqui. Tá bom, só X por aí. Boa. O Rui pode ter pato. Tá bom. Pode? Eu vou ter mais Rui aqui, guys. Ele quiser, ele pode. Olha aqui. Ele no dive. Joga nela, bate ela. Ó, o Rui que tá tancando. Flash esse cara, tá ótimo. Boa. Cuidado com ele dali chegando. Sim, agora. Tá top. Tá de boa. Flash esse cara. Fica na frente só. Aham. Quer tentar dar um dano nele? Posso tirar TP, o Scar tá vindo também. Pode lutar agora. Eu subo também se quiserem fightar, mano. Olha a Kalista sem clean. TP atrás. A Kalista sem clean. Kalista sem clean. Calista. Ok. Ó, Skarner. Ok. Boa. Perfeito, boa. Tá nice. Bate bot. Tô de olho também. O Skarner tá olhando o wave mid. Tá. Ó, o Skarner atrás de mim. TP. Olha aqui, eu vou lutar. Ó, o teu Skarner. Joga o Skarner, dá de vida, tá? Na front. Skarner, O teu back. Mata ele, o teu back. Boa. Dá B, já joga o dragão. Não perde tempo. Olha meu ult, tá? Olha meu ult. Ó, Nidan. Bop no flash. Ai, que bom. Nice. Set. Ai. Wait. Look. No ult, this guy. Nice. No jump. Half jump now. Trisha no ult, 1 HP. Ash, guys. I don't have mana, guys. Eu vou jogar no TP em 18. Alguém tira esses caras de mim aqui. Olha, estou caindo full aí, velho. Eu mato o Kalista. Ele tá só meter o pé. Mata ele. Ai, I got it. Ash no flash, look Ash. Ash is dead, I think. Trissana. Ash no flash. I'll take thing, we can kill everyone. No flash, Maokai. You have keep safe. They're low. Trissana full. Push here. Set's alive, true. Yeah, fine. Trissana has jump. Corre não. Isso aí. Não, tá muito longe o Naut. É só tirar wave. Isso aí. Corajoso. Tá sem zones. Tô de olho, tá sem zones. Nice. Boa. Let poke them. Yeah, we just stay here forever, guys. I can ult Maokai, he could get his flash, is good? Uh-huh. Tristana very low. Oh! I miss my ult. Care set? We just keep play. I kinda low, guys. I use Tristana. We win. Look at. We win. Just go. We win, guys. I s*** that. We fine. There are no flash. GG. I miss. Let's go. Okay, Tristan, I can launch a Tristan. Okay, 30 seconds. Okay.
5 seconds, I have flash on Tristana. Has key access. Tristana 1 HP. They can't do enough now. Look, Tristana. Ai. Nice, nice. Tô aqui ainda. Look, look, we can't rail, we can't rail. Bottom 2v2, bottom 2v2, bottom 2v2. Thank you. Doctor can't be there. No. Corki can fog bot now, guys, okay? I'm fine. Corki is going bot, guys. No flash, no flash and cleanse, you can kill first. Corki is gonna be there in 10 seconds, okay? We kill, we kill, we kill. Nice, guys. Really good, bro. I'll get 6 and Maokai will be fine. This guy no flash, like, we can kill, okay? Yeah. Look, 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 look. Yeah, if I was lowly stacked. Hold CC first W, just. Nice. No flash, no flash. Senna's not there yet, okay? Only Maokai can be. I don't have kill for shoot. Okay, okay. I'm catching mid, wave. Eu vou ter, eu mato, tá? Tá, tá. Mata? Mata? Maokai there. Nice. Look, I'm down to go, I'm down to go. Senna, no, no flash, no flash and cleanse, no flash and cleanse. It's rolling, it's rolling. Tá louco, velho, que é isso? Nice. Oh, where's ult in me? Can you come? Yeah. I have ult, I have ult. Look. Nice. Okay, nice, guys. Hey. Maybe they will Maokai, they will Maokai. Oh, look, look, look. Tank for me, tank for me. Do I TP? Okay, we fight, we win. Maokai die. Okay, okay, go. I wanna go, I wanna go. Look, look, Quark. Look, Quark. Quark. Renekton, Renekton. Renekton. I'm on Quark, guys, I don't die. Look, this guy, Renekton flash. I heard mid. I'll take her. No, it's dead. Jax, no flash. I can try, but. Yeah. I can only use keys. I'm dead. Quark no flash. Nice. I can shield you. Renekton. We can chase them. Wow, you're balanced, Gigo. That's balanced. Gigo, you pink. Can you go? I'm not there. I stun Renekton. Renekton. Nice. Kill Renekton. End game, maybe. Renekton okay. Flash. End game, I think. Careful HP, careful waves, HP. Look waves, waves, look waves. Play game, play yeah. Don't throw here. Eu te dou speed, Giga, ok? Ok, eu Giga. I'm gonna base TP. Ah, eu te dou só speed, você vai conseguir. Ó, oh, Renekton aí. I'm base TP. Ok, wait TP. Base, okay? Look at this Renekton. Tam quente. Nice. Kill Tam Coco. Nice. Nice, guys. Kill them, kill we them. We can kill Maokai. Kill them. I think he's hard. No flash.